Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um episódio de Vamos Jogar Final Fantasy VII aqui para Eles Clássicos. Meu nome é Owen Glendower e no episódio de hoje eu vou ter que chegar até o final da Caverna do Norte. Não tô bravo nem nada do gênero, eu só tô cansado. Deixa eu colocar... Aliás, deixa eu perguntar como é que vocês estão. Eu espero que todos estejam bem e não parecido comigo. Né? Que, o que aconteceu? Hoje eu tive a oportunidade de tirar um cochilo durante a tarde, isso é raro, então eu aproveitei. Só que eu tive pesadelos, e esses pesadelos me levaram a acordar bem tarde, né, comparado ao que eu queria acordar, e com direito à paralisia do sono. Só que sem a parte dos demônios, eu não tava tendo alucinações, nem visuais, nem auditivas, nem qualquer outra coisa. Mas eu passei 30 minutos na cama, eu sei que foram 30 minutos porque eu dei a sorte ou o azar de acordar olhando para o meu relógio, né? É o rádio relógio na cabeceira. Passei meia hora sem poder sentir meu corpo. Ele ainda está lerdo. Eu ainda não estou com os meus reflexos. Eu ainda não me sinto bem, apesar de estar perfeitamente lúcido. Aí, beleza. Por isso que eu espero que vocês estejam bem, porque eu fisicamente não estou muito legal. Mas meu corpo já deu uma melhorada, eu vou tomar uma vitamina C, provavelmente assim que terminar de gravar esse episódio, tô com bastante água aqui, me alimentei bem, etc, etc, etc. Só beber um pouquinho d'água, por isso que eu tô andando, porque eu estou com uma mão só, a outra mão está na garrafa. Se nós atravessar, quando o vento estiver calmo, seremos arrastados, sim. Deixa eu só atravessar essa parte, aí eu já começo a falar o que vai conduzir esse episódio inteiro. No episódio passado... eu disse que eu iria falar sobre Kabbalah, e vou. Sim, eu vou. Mas Owen, Kabbalah? Você entende sobre Kabbalah? Não. Meu conhecimento sobre Kabbalah é extremamente raso e incompleto. E efetivamente eu não sei praticamente nada. Além do que eu li num livro de simbologia uma vez, que eu tenho ainda esse livro, né? É justamente esse livro que eu vou pegar e ler para vocês, assim vocês... percebem o problema juntamente comigo, porque aqui está, por mais que eu tenha um conhecimento bastante limitado sobre, bastante raso, eu acho que é exatamente essa quantidade de conhecimento que é necessária para analisar o que está acontecendo no Final Fantasy VII. Mas, Owen, por que Kabbalah? Vira e mexe, eu vou ter que me interromper para poder bater em bicho, etc e tal, porque ainda tem algumas... Enemy skills aqui e eu quero ver se eu consigo pegá-las, né? Eu ainda vou tentar manter o mais coerente possível, mas se eu não conseguir, me perdoem, vocês sabem que é bem mais difícil do que parece. Beleza. Então vamos lá. Projétil de fogo. Vamos ver se isso... provavelmente não. Não. Tá, beleza. Se isso não é uma enemy skill, só mata o bicho. Vou começar a ler, e aí eu não vou cortar muita coisa, etc e tal, porque eu simplesmente traduzi o livro que eu tenho, né, porque ele tá em inglês. E eu peguei um livro de simbologia que ele realmente faz um negócio bem raso. Eu poderia ir mais a fundo, eu poderia pegar algo de Jung que eu tenho aqui, mas eu acho que, de novo, para explicar o que Final Fantasy VII faz, a gente não precisa de mais do que as 3 páginas do meu livro de simbologia mais básico, que dá um geral sobre várias simbologias do mundo. Né? As simbologias e símbolos, né? Porque a simbologia é o estudo de algo muito maior e você pode aplicar a simbologia em quase todas as partes simbólicas, né? Porém, entretanto, contudo, todavia, posto que Kabbalah é uma merda, vamos começar. Kabbalah é um sistema de sabedoria prática e teórica criada para providenciar aos estudantes não só um caminho para crescimento mental e espiritual, também providenciaram um mapa da própria criação. Enraizada em misticismo do século III, a Kabbalah desenvolveu-se em uma tradição tradicionalmente hebraica, e o texto cabalístico mais antigo conhecido, o Sefer Yetzirah, apareceu entre os séculos III e VI. O apelo do sistema levou à sua incorporação em certos aspectos do pensamento cristão do século XV. O erudito italiano Giovanni Pico della Mirandola argumentou que não há ciência melhor para nos convencer da divindade de Jesus Cristo do que a magia e a Kabbalah. Comentário do Owen Se é magia, não é ciência, porra! Mas continuemos. Outros escritores cristãos sentiam que a Cabala continha tanto uma revelação para a humanidade, agora perdida. Opinião do Owen, claro, porque tudo você perde quando você deixa passar 17 séculos, filho da puta! Pela qual seria possível compreender em sua plenitude os ensinamentos gregos clássicos de Pitágoras, Platão e os órficos. Órfico é relacionado ao orfismo, né? Isso não tem no livro, de novo, parte da pesquisa. Que é, refere-se a Orfeu e a sua ida ao submundo. Né? E isso é uma religião. Eu não sei quem é um órfico hoje em dia. Isso deve ser um negócio muito raro, mas... eu... sei lá, respeito, porque morte igual legal pra mim. Bom, prossegue. Essencialmente, a Cabala é um ensinamento esotérico centrado em um sistema de símbolos, que são entendidos como reflexão do mistério de Deus e do universo, e para o qual o cabalista deve encontrar a chave. No nível teórico, isso permite a ele... o cabalista tradicionalmente é homem. Sim, a opinião do homem. É, ok. Assim como a religião Wicca, normalmente seguida por mulheres e tida como bruxas, né, e é uma coisa bastante feminina, a Cabala é uma coisa mais masculina. Então imagina que é meio que, olha, já que tem um clube da Luluzinha, tem um clube do Bolinha, né? O que, sinceramente, é perfeitamente normal e compreensível. Continuando. Isso permite a ele, o cabalista, entender as dimensões espirituais do universo, quanto no nível prático, eles permitem que usem os poderes associados a essas dimensões para propósitos mágicos, isso é, para os processos de transformação física, psicológica ou espiritual. As chaves da Cabala residem escondidas no significado das revelações divinas que perfazem as escrituras sagradas. Assim como Deus está oculto, também estão os segredos internos da sua mensagem divina. Segredos que podem ser revelados ao decodificar as escrituras através de um sistema de equivalências numéricas ou gematria, em que cada letra do alfabeto hebreu tem um número associado a si ou pode ser permutada ou abreviada de certas formas. Ou seja, opinião do Owen. Pura bullshit, porque como é que você faz com traduções, textos apócrifos perdidos ou coisas que estão faltando? Já que você só pode fazer uma gematria se você tem um sistema, já que é matemática, a magia negra, se você tem um negócio exato. A partir do momento que você tem uma fórmula para fazer algo, você deve, a princípio, chegar no mesmo resultado sempre, dadas as condições e os fatores que permanecem os mesmos. A partir do momento que você começa a introduzir variáveis, foda-se, porque você pode abreviar ou permutar de certas formas, e essas certas formas são X, né, são completamente não reveladas aos não iniciados, né? A princípio, a Cabala é só esquizofrenia. É uma justificativa matemática para a esquizofrenia. Opinião do Owen. Continua. Por exemplo, a serpente de latão construída por Moisés e colocada em um mastro tal qual. E Moisés fez uma serpente de metal e pô-la sobre uma haste. E sucedia que, picando alguma serpente a alguém... quando esse olhava para a serpente de metal, vivia. Números 21, 9. É convertido através de gematria para o número 358, que é também o equivalente numérico à palavra Messias. Assim, a serpente de latão é tida como a profecia da vinda do Messias, que salvaria todos aqueles mordidos pelo desejo da verdade espiritual. Isso levou os cabalistas cristãos a adotarem o símbolo da serpente drapeada sobre a cruz para representar Cristo. Tão extensivas são as possibilidades da gematria. De novo, opinião do Owen. Aquilo que eu falei há nem 5 minutos, né, de esquizofrenia matemática. Tão extensivas são as possibilidades da gematria que o entendimento de hebraico é necessário para que se possa estudar a Cabala. No passado, os cabalistas insistiam em um número de condições ainda mais rigorosas antes de aceitar estudantes, Os candidatos deveriam levar vidas moralmente puras, ter grandes poderes de concentração e serem completamente dedicados à tarefa. E deixa eu ver se eu começo a bater na Jenova, do contrário eu vou morrer rápido. Né? Então peraí, gente. Pausa estratégica para bater no boss. Porque é difícil ler um livro, fazer praticamente uma tradução simultânea, enquanto você está jogando um RPG que necessita de um mínimo de concentração para... Nossa, é uma batalha que eu não posso simplesmente dar auto-ataque e ganhar. Né? Embora eu gostaria. Enfim, Big Guard já resolve. Já me dá uma bela de uma ajuda. Ok. Mas fiquem onde a gente ainda tá. Pra você ser um cabalista, você tem que saber hebraico, dedicar sua vida a isso e ter uma concentração fodida. Né? Começamos por aqui, tá? Deixa eu fazer o seguinte, deixa eu invocar o Barramute, já que isso normalmente demora pra cacete. Tá, aí eu posso ler mais. Por essa razão, a Kabbalah é conhecida para a maioria das pessoas através de sua forma mais acessível, o Sephiroth, ou Sefiroth mesmo. Cada língua tem uma maneira de pronunciar isso e cada uma vai falar de um jeito ou escrever de um jeito, mas efetivamente eu ainda estou falando da mesma coisa. E se vocês quiserem uma zoeira, fica aqui com Sephiroth. Sephiroth. Exatamente como se escreve o nome do seu farofa. Ou a árvore da vida. Mas apesar de sua aparente simplicidade, o Sephiroth em si é um símbolo poderoso e todo abrangente. Em sua interpretação fundamental, o Sephiroth explica a criação. A razão para a existência é tida como o desejo de Deus de ver a si mesmo. Para conseguir isso, ele retirou sua presença, o todo absoluto, de um lugar para que ele pudesse olhar para seu próprio rosto. No ato de chamar o universo à existência, ele revelou 10 de seus atributos, cada um dos quais representados em Sephiroth, e é uma Sefira. Tá? Eu espero que vocês estejam acompanhando até aqui, isso vai cair na prova. Ah, deixa eu continuar batendo na porra do boss. Né, antes de continuar a ler. Ai, ai, ai. Eu posso roubar alguma coisa? Acho que não. Tem que colocar Big Guard. É, não tem nada pra roubar, só continua batendo. Ele não tá dando muito dano, então só continua batendo. Vamos ver se nevasca causa algum dano, senão... Vai, Aqualung, vai. Como eu falei, não é muito bicho que resiste à água. Ou que absorve água, ou que faz qualquer coisa com magia de água. Oh, não... Ah, mas o Claudinho tá com um laço. Perfeito. Vou continuar batendo porque o Cid tá dando mais dano. Tá. Onde eu parei? Assim. As Sefiras são ligadas em um conjunto de relações precisas. O caminho começa em Keter, a coroa, que denota tudo que era, é e será, e eventualmente leva a Malkuth, o reino, que corresponde à presença de Deus na matéria. A direção do caminho de Keter para Malkuth, através dos atributos da sabedoria, entendimento, piedade, julgamento, beleza, eternidade, reverberação e fundação, é governado pelos 3 princípios divinos da vontade, misericórdia e justiça. Na maioria das visualizações dos Sephiroth, o caminho toma a forma de um zigue-zague ou então de um relâmpago, à medida que os 3 princípios divinos, que são associados com equilíbrio, vontade, expansão, misericórdia e limitação, justiça, operam em ciclos. Apesar das leis relacionadas à existência e criação estarem imbuídas dentro dos Sephiroth, elas existem em um plano não realizado, de maneira a dar conta das várias manifestações de Deus. A Kabbalah contém o conceito de 4 mundos, ou ciclos cósmicos, cada um dos quais possui a sua própria árvore da vida. Os 4 mundos, manifestação, criação, formação e ação, podem ser vistos como os diferentes aspectos de Deus, através dos quais o universo passou a existir. Eles também se referem à hierarquia dos mundos, revelado para o profeta do século VI, Ezequiel, que, em uma visão, opinião do Owen, ora porra, não diga! Né? Não diga que ele viu em uma visão, pleonasmo, mas enfim, eu não vou criticar o livro agora, porque a língua inglesa ela é um pouquinho diferente da nossa. Voltando, Ezequiel que, em uma visão, viu a semelhança da glória de Deus, manifestação, em um trono, criação, cavalgando numa carruagem, formação, sobre o mundo, ação. Cada mundo possui todas as características do anterior, e assim é mais complexo e sujeito a mais leis. Os quatro mundos são geralmente retratados como quatro sefiros interconectados, a árvore da vida estendida. Os padrões e relacionamentos consagrados nos Sefiros são fundamentais para ser e podem, portanto, ser aplicados a todas as áreas do conhecimento e empreendimentos. Propriamente usados e entendidos, os Sefiros é um diagrama pelo qual todos os fenômenos, das forças cósmicas até as relações humanas, da ascendência da alma para Deus até o destino das economias mundiais, podem ser explicados e controlados. A Kabbalah é essencialmente uma tradição oral. Opinião do Owen de novo. Olha porra, não diga que minha crítica de passado 17 séculos você perde coisa pra caralho e faz esquizofrenia, sendo que essa merda é oral. Tradição oral sempre, sempre, sempre dá bosta. Você nunca consegue manter nada e ela é sempre corrompida ou perdida, porque você não consegue passar adiante a maneira como você entende. E você não dá espaço para interpretação, porque a oralidade ela é corrompida pela memória. Voltando. A Kabbalah é essencialmente uma tradição oral. E o iniciado é geralmente guiado por um mentor experiente que representa a consciente imperfeitamente desenvolvida do estudante, e então o guia para longe dos perigos inerentes da experiência mística. O iniciado geralmente começa estudando as 10 sefiras, ascendendo a árvore a caminho da iluminação plena. Cada sefira representa um aspecto do ser que deve ser perfeitamente desenvolvido antes que o estudante possa prosseguir para os estágios além. Pronto, agora eu posso manipular. Então. Cada sefira representa um aspecto do ser que deve ser perfeitamente desenvolvido antes que o estudante possa prosseguir para os estágios além. Por exemplo, a menos que ele tenha chegado a termos adequados com Malkuth, o mundo do corpo e suas energias, ele não poderá avançar em qualquer sentido para o Exódia, a ligação entre o corpo e a mente. Uma vez em possessão de um entendimento teórico das 10 sefiras, o cabalista, através de mais estudos e meditação, e o aprendizado de como as tarefas associadas com os 22 caminhos entre as sefiras individuais funcionam, pode começar sua ascendência sincera pela árvore da vida. Tal ascensão pode formar todo o trabalho de sua vida, e poucos alcançam o final disso. Mas uma vez em Keter, ele pode experienciar Deus e mover-se além do simbolismo para experienciar por si o infinito. Então, é isso que estava escrito no livro, é isso que eu sei de Kabbalah, tá? Nibelheim, Por que Nibelheim? Ah, isto é uma ilusão criada pelo seu farofa árvore da vida, 10 sefiras, de Keter a Malkuth. Então, gente, Final Fantasy VII tem a ver com a Kabbalah. Why? Por quê? Né? Agora eu estou dividido entre tentar explicar essa parte, que vai ser completamente esquizofrênica, e explicar o que Final Fantasy VII pode ter a ver com Kabbalah, que seria uma coisa também completamente esquizofrênica, e que lida com algo completamente esquizofrênico, a Kabbalah. Eu estou entre esquizofrenia, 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 dentro da mitologia hebraica. Eu queria muito ter uma webcam pra vocês verem a pausa, as pausas dramáticas que eu faço e a minha expressão, e a minha cara. Não, eu não estou puto com o jogo. Eu não estou puto com ninguém. Eu estou puto com a existência. Eu fico bravo com essas porras de... Eu tenho certeza. E eu vou ser, até ser redundante aqui. Eu tenho a mais absoluta certeza de que existem vídeos de mais de 2 ou 3 horas explicando Kabbalah e Final Fantasy VII em algum lugar da porra da internet. Sendo que nenhuma das duas coisas faz o menor sentido, porque nenhuma das duas coisas tem a menor coerência. Ou, pelo menos Final Fantasy VII não tem. A Kabbalah eu não sei, porque eu não sei hebraico. E eu acho que eu não vou aprender hebraico na minha vida. Eu acho que eu tenho coisas mais interessantes a fazer com o meu tempo do que aprender hebraico. E tentar ficar numa matemática absurda e esquizofrênica, tentando achar o significado da vida. Eu acho que se eu... Sei lá, eu não fumo maconha. Nunca fumei maconha. Não pretendo fumar maconha. Mas eu acho que se eu chegasse num traficante, ou pelo menos em alguém que venda maconha, pedisse umas... muitas gramas. Sei lá, quanto é o suficiente pra fazer um baseado da hora, gente? Quanto... Aí é que tá, quem tem experiência com isso. Quanto é o suficiente pra fazer um dedo de gorila? Quanto é o suficiente para fazer aquele baseado que aparece naquele clipe do Lowrider pela banda War? Apesar da música Lowrider ser pela banda War, o trecho que eu estou me referindo está no clipe de Shishishong Lowrider, que deve ser de algum filme ou alguma outra coisa que eu não conheço direito, mas fiquem com ele. Que é um baseado, que é basicamente da espessura do meu braço. Olha, minha memória achava que era do tamanho do meu braço. O baseado é um pouco mais fino, mas acho que vocês entenderam. Se eu pegar aquilo e ouvir Pink Floyd, né, sei lá, Wish You Were Here, ou o álbum inteiro, ou o álbum The Wall, eu chego no mesmo lugar que a Kabbalah. Eu tenho essa impressão, sabe? Eu legit tenho essa impressão pra minha vida. Né? Se você é um cabalista, e por algum estranho acaso você está vendo o meu vídeo, por favor, sinta-se à vontade para me iluminar no que você pode sobre a Kabbalah. Porque realmente, do jeito que sempre me foi apresentada, e do jeito que sempre trabalham, como Final Fantasy VII ou Torém, por exemplo, que é um jogo brasileiro, não feito pelo Ministério da Cultura, mas beneficiado pela Lei Rouanet do Ministério da Cultura, que eu acho que essa lei até já caiu. Né, eu não sei como é que ela está. Que é uma merda, diga-se de passagem, porque aquele jogo é muito ruim e esquizofrênico também. Caralho, estão tirando um racha fudido aqui na rua, maluco. Enfim, se você é um cabalista e pode nos iluminar, nós meros mortais que estamos aqui assistindo um vídeo de Final Fantasy VII, e eu, Owen, que estou jogando Final Fantasy VII, do que você puder revelar sobre a Kabbalah de uma maneira coerente, eu ficaria muito grato. Porque a Kabbalah eu dou o benefício da dúvida. Apesar de eu ainda achar esquizofrênico e feito por um monte de shitposters ao longo da história da humanidade. Porque é um segredinho, gente. Filosofia e shitpost é praticamente a mesma merda. Não muda em quase nada. A diferença é que um é aceito pela academia e o outro é aceito só pela internet. Tá. Embora ultimamente shitpost tenha sido mais aceito pela academia. Porque eles viram que, caralho, os shitposts estão falando coisas e resumindo muitos filósofos que a gente não teve a capacidade de resumir em séculos de estudo. Né? Porque sempre tem alguém que vai virar e falar... Vai ler um livro sobre algum filósofo, algum pensador, alguém específico que teve um pensamento fora da caixa, além do seu tempo e bastante complexo, e vai resumir em uma linha. E vai falar, é isso, não é? Aí a pessoa, tem muito mais, mas... Em resumo, é. Ah, beleza. Se é só isso, ok, o que mais que tem aí? Porque, tipo, não... Ok, né? Já tá resumido. Porque isso acontece. A humanidade é muito boa em pegar informações extremamente complexas e resumir em coisas simples. Nós temos essa capacidade. É por isso que nós conseguimos avançar tanto o nosso conhecimento como nós avançamos. Porque, por exemplo, você não quer comparar o conhecimento que tínhamos acumulado há 50 anos que seja, o conhecimento de 1972 com o conhecimento que nós temos agora, seja em qualquer área. Mas eu vou dar exemplos óbvios de eletrônica, mecânica, física, química, elétrica e desenvolvimento de informática. Você não quer comparar isso com 1972. É injusto. É mega injusto. Fora processos industriais e os caralhos. Nós tivemos, sim, evolução. Isso é cabal. Né? Eu acho que esse adjetivo cai muito bem nesse episódio. Isso é cabal. Né? Mas beleza. O que Final Fantasy VII tem a ver com a Kabbalah? Além de quase nada... Né, que eu consiga ver, porque... A menos que, sei lá, toda a equipe da Squaresoft saiba hebraico, seja iniciada e tenha um grande conhecimento cabalístico, eu acho que eles se limitaram à questão da árvore da vida, a alguns princípios morais que são apresentados na imagem da árvore da vida, ou seja, Sephiroth, né, que você pode procurar como Sefiroth, né, com PH... ou S-E-F-I-R-O-T-H, mas pronuncia mais ou menos Sephiroth, é o Sephiroth, e que embora que acho que em hebraico vai ter alguma outra forma de falar isso, né? Talvez, é possível, provável, cada idioma tem sua maneira de pronúncia. Algumas são bastante coerentes com o que a gente tem, né? Até as línguas germânicas a gente consegue pronunciar razoavelmente bem. Começa a ir um pouco mais pro leste, aí você precisa começar a pensar um pouco mais na fonética delas. Mas enfim, a gente não tá aqui para discutir linguística. Vamos lá. O que dá para fazer? Bom... Nós, obviamente, podemos ver alguns conceitos em Final Fantasy VII, porque esses conceitos são meio que universais, né? Sabedoria, entendimento, piedade, julgamento, beleza, eternidade, reverberação e fundação, blá blá blá, que eu colocaria mais na parte do macro, da energia da vida, voltando pra terra, árvore da vida, toda aquela parte do incesto espiritual, lembram que eu falei? Mas é que tá, isso não é exclusivo à Cabala, isso também tá muito hoje em dia no espiritismo, que provavelmente originou da Cabala, ou de alguma outra religião completamente esotérica. Alguma outra mitologia, porque toda religião é uma mitologia, vamos ser sinceros. Eu não estou aqui para questionar a fé de ninguém. Se você acredita em algo, eu fico muito feliz por você, porque eu não tenho essa fé. É uma coisa que às vezes eu até invejo, porque, putz, eu vejo que para algumas pessoas faz muito bem, para outras faz muito mal. Porque elas podem se tornar fundamentalistas ou radicais, e isso traz consequências horríveis. É só você ver, por exemplo, que está recente na imprensa, alguns casos na Finlândia em que queimaram cópias do Corão, ao Corão, né, porque ele foi escrito em tiras de couro, por isso que ele tem esse nome originalmente, se eu não estou enganado, né. Salvo engano, essa foi a justificativa oficial que me deram. Mas assim, isso gerou... queima de ônibus, revolta civil, etc e tal. Então assim, tirando a parte radical, fundamentalista, em que você tende à violência porque você não consegue dar espaço àquilo que é diferente da sua maneira de pensar, as religiões e as mitologias em geral, elas tentam trazer um entendimento melhor ao ser humano e tentam trazer uma paz de espírito para perguntas universais que ele não vai ter uma resposta ao longo do tempo, né? Como, por exemplo, por que estamos aqui? Nós fomos criados ou só originados de coincidências e consequências evolutivas, né? Como a lógica ou a ciência permitem que a gente consiga averiguar, né? Consiga demonstrar de maneira empírica. Será que realmente nós temos um propósito ou não? Nós só estamos aqui de passagem. Nós nos integramos a uma vida maior, uma forma de consciência, ou então, não, cada um é um indivíduo, você eventualmente vai morrer sozinho e vai morrer individualizado, porque seu conhecimento nunca vai conseguir afetar muitas outras coisas, etc, etc, etc. Né? Todas as mitologias, elas tentam apresentar respostas para isso, né? Respostas para que, se não sejam a verdade, né, colocando em letras maiúsculas como a verdade, né, igual naquele episódio dos Simpsons. Então, Marge, existe verdade, existe a verdade, né, tipo, existe a verdade ou a verdade, não, isso é verdade, né. Supondo que existam as verdades e as mitologias conseguem explicar isso, isso daria paz ao ser humano, né, partindo desse princípio. Entendo também, então, que a Kabbalah serve para isso. Para dar paz ao ser humano, não para transformar ele num mago. Né? Tipo, sei lá, algo vindo de algum dos livros do... Ai, caralho, me fugiu... Paulo Coelho. Eu ia falar Olavo de Carvalho, estranhamente, mas alguma coisa do Paulo Coelho, tipo O Alquimista, saca? Eu tava com O Alquimista na cabeça e a figura do Paulo Coelho na minha cabeça, eu só... Não, pera, por que eu tô pensando em Olavo de Carvalho? Não é Olavo de Carvalho, cara. Né? Então, é isso. O que mais que a gente tem da Kabbalah? Bom, a gente tem aquilo que eu deixei no episódio 10, que eu fiz questão de não tirar a thumb e não colocar a thumb da Elite Clássicos, que tá Midgar Zolon na porra de uma estaca. Que é uma serpente. É uma estaca. Porque seu farofa colocou ela ali. 358, Messias. Sim, eu fiz aquilo de propósito. Sim, eu me preparei para esse episódio. Sim, esse é o nível de paranoia que eu consigo ser de vez em quando. Eu só não sou o Batman que ri. Eu não derroto o Batman com o poder do Batman porque eu sou o Batman. Porque efetivamente isso é o Batman que ri. Aquele quadrinho é uma merda. Diga-se de passagem, mas fazer o quê? Mas eu deixei aquilo lá porque, a vinda do Messias e tal. Quem seria o Messias em Final Fantasy VII? O Claudinho? Sério? Ele é o Messias? Ou é o seu farofa Messias? Meio que seu farofa não pode ser o Messias, porque ele é a árvore da vida. O nome dele já diz isso dele. Aí a gente tem a segunda opção, o Claudinho. Cara, eu vou conseguir apresentar em vários outros episódios o porquê o Claudinho não é o Messias. Mas, enfim, né, vamos imaginar que, o Claudinho, por causa da sua vingança contra o seu farofa, que é uma árvore da vida corrompida, é o Messias. É ele que vai salvar da questão espiritual e também porque no final... O final vai ser a concretização da espiritualidade. Que, enfim, isso é outra treta que eu vou ter que apresentar lá no final, né? E o que mais que a gente tem da Kabbalah? Matérias. As matérias são esféricas, elas são arrumadas em slots que podem ter caminhos ou não, formam combos e elas afetam o mundo físico, espiritual e material. Aliás, o mundo físico que inclui material, espiritual e que pode ser, você pode dividir entre o psíquico e o emocional, ou se você quiser você pode colocar o mundo psíquico e emocional à parte. Espiritual você coloca como essência e a alma, como se fosse a vida do planeta, já que as matérias vieram essencialmente de Mako. Efetivamente é tudo isso que Final Fantasy VII tem sobre a Kabbalah. Nada mais. Se tiver mais coisa, é algo que ninguém vai conseguir pescar, porque, de novo, a menos que você seja um iniciado e saiba os segredos dela, você não sabe o que é Kabbalah. Aí eu viro e falo uma coisa que isso eu posso falar de boca cheia porque eu estava numa aula disso, na USP. É uma aula que eu fui como aluno convidado, né? Basicamente eu entrei e assisti a aula porque uma pessoa que eu conhecia na USP falou: essa aula vai ser interessante já que você gosta de sistemas mitológicos e coisas assim. Que aí é que tá, a USP, porque ela ganha dinheiro pra caralho... efetivamente, só por isso, ela pode gastar em coisas completamente supérfluas e completamente impráticas, né? Viva o nosso imposto, principalmente para quem mora em São Paulo, né? Porque ela é estadual, sendo usado para coisas a princípio toscas. Mas vamos lá. Tinha uma professora, pós-doutora e os caralhos, só em religião hebraica, judaica e sua mitologia e seus códigos. Ela é proficiente só nisso. Ela estava explicando muitas coisas sobre a Bíblia, sobre algumas questões de tradução, etc e tal. Foi uma aula interessantíssima, eu ainda tenho algumas anotações, mas elas não são tão relevantes quanto o que eu vou falar agora. Chegou um determinado momento em que ela falou sobre a questão da Kabbalah, né? E ela falou justamente isso que o livro falou no final, ou perto do fim. Para você saber a Kabbalah, para você entender ela e ser um iniciado nela, você precisa saber hebraico, ter um conhecimento profundo disso. Porque cada letra vai significar alguma coisa e isso vai ser um código bastante difícil de decifrar, né? E aí ela deu como exemplo, quando a Britney Spears diz que ela é cabalista e que ela entende disso, isso é pura bullshit e putaria. Ela não sabe porra nenhuma disso. Você pode botar a sua mão no fogo que você vai ganhar essa aposta. De que ela tá só falando algo para poder ganhar visualizações, né? Na época, né, quando Britney Spears era alguma coisa relevante, né? Quando tinha-se alguma coisa relevante, né, com Britney Spears, basicamente quando ela tava na mídia, era só pra ganhar, tipo, visualização. Enfim. E é isso. Qualquer um que diga que sabe de Kabbalah, primeiro, é homem. Se não, muito provavelmente tá mentindo. Isso pode ter mudado muito nos últimos anos ou nos últimos séculos, eu não sei, porque, de novo, eu não sou iniciado. Mas se esse livro, que foi escrito há mais ou menos uns 30, 40 anos, vira e fala que o cabalista é tradicionalmente homem, imagino que essa tradição se manteve durante um tempo, sabe? Aquilo que eu falei da opinião, clube da Luluzinha, clube do Bolinha, não tem problema nenhum nisso. Não tem problema separar conhecimentos, né? E aqui tá, primeiro, você é homem, você nasceu macho e continuou macho ao longo da sua vida. Isso vai ser um fator, né? Segundo fator, você sabe hebraico? A primeira coisa que você tem que perguntar pra alguém que vira e fala que sabe Kabbalah é: você realmente sabe hebraico? Porque é uma língua difícil, tá? Terceiro, o que você pode me falar, além de Sefiroth, que possa comprovar que você sabe Kabbalah, ou por onde eu começaria a entender e não achar que você tá só bullshitando, né? Você não tá só de putaria pra cima pra virar e falar que, olha, eu sou especial, eu sou o jovem místico, né? Aí eu... tá, é isso. Bom, com isso explicado, essa cena. Claudinho está com memórias embaralhadas porque seu farofa basicamente jogou pra ele que, olha, Claudinho não estava no dia que eu toquei fogo em Nibelheim. Eu toquei fogo em Nibelheim, mas não era o Claudinho que estava comigo. Era um cara que usava o uniforme da Soldier, que era first class, que tinha um cabelo preto espetado, parecido com o Claudinho, usava o mesmo espadão, mas era comprido e se chamava Zack. E aí o Claudinho, não, seu farofa tá mentindo. E a Tifa, meio que não. Aí o Claudinho, Tifa, ele tá falando a verdade. Eu realmente sou uma marionete sem coração, sem sentimentos, né? Aí a Tifa, não, não é isso. É que eu não lembro, é que não sei o que. Tifa, não importa o que aconteceu, que é a coisa mais gado que você pode falar na sua vida. O que me importa é a sua opinião. Diga que isso não é verdade, que eu vou acreditar em você, meu chamego. Né? Meu mozão, meu foda-se. A Tifa é, Claudinho, é... Aí Claudinho quebra. Aí a gente vai ter mais explicação daqui a pouco. Aí, beleza. O seu farofa acabou de dizer. Dentro de você, as células de Jenova se mesclaram às memórias de Tifa, criando você. Que é o seguinte, Claudinho, pra poder entrar na Soldier, que ele nunca entrou na Soldier, já é um spoiler, mas fazer o quê? Eu preciso falar isso mais cedo ou mais tarde. Né? O Rojo fez experiências com ele, isso vai ser explicado ainda nesse episódio, vai ser falado. Injetou células de Jenova. Extremamente, as células de Jenova conseguem não só alterar as memórias do portador das células dela, como também de quem entra em contato. O que não faz o menor sentido. Porque isso é completamente magia e bullshit. Porque é que tá, a menos que Jenova seja um vírus ou uma bactéria que seja transmissível ao toque, mais bactéria do que vírus, porque vírus, ele não é nenhuma célula. Se meus conhecimentos de biologia não me falham. Ele não é nem considerado um ser vivo. Ele é uma cápsula. Só é um bagulho muito estranho. Eu posso estar errado. Se o vírus ainda é um organismo celular, vocês me perdoem. Mas entraria na pegada. Deixa eu só fechar a janela, porque tá uma barulheira lá fora. Ah, é só a galera bêbada. Porra, por que, que eles não trocam porrada logo, então vem a polícia, sei lá. Ah, porque juventude, né, fazer o quê? Ah, lastimo, vai ter que ficar com um pouquinho de som de cachorro e jovem chato gritando. Não tem muito o que fazer, gente, perdão. Vamos lá. Né? Se não for isso, se Jenova for uma violência celular que vai afetando realmente, vai te modificando por dentro... Não faz sentido passar pra Tifa e alterar as memórias dela, porque vai ficar contido no portador. De novo, a menos que seja uma bactéria ou um vírus que seja transmissível, coisa que Jenova claramente não é, porque senão a party inteira estaria afetada. Essa altura do campeonato e muitas outras pessoas, porque olha só, a Shinra fez experimentos pra caralho com as células de Jenova, injetando em muita gente. E a partir do momento que você injeta, sei lá, um vírus em alguém, esse vírus meio que se espalha, e você não tem como coibir o espalho dele, né? Acho que ninguém nunca jogou Pandemic. Ou nunca passou por 2020 a 2022. Ou não sabia como... Não é epistemologia. Também não é infectologia. É... Enfim, eu vou colocar de uma maneira mais simples, sem a palavra adequada. Como pandemias funcionam, como epidemias ou pandemias funcionam, não faz sentido Jenova alterar a porra das memórias de ninguém, além do portador. Porque tá dentro do corpo, aí fair game. Se não, não. Né? Fora da memória de Tifa, Um garoto chamado Claudinho deve ter sido somente uma parte dela. Ou seja, Claudinho existiu. Claudinho, por favor, não pense agora. Ou seja, Tifa acabou de admitir culpa. É, não, você realmente não é você. Você não se lembra das coisas e eu não te conheço. Aí o seu farofa, pense, Claudinho! Pense! O Claudinho, não! Socorro! Ó, perdoe. Claudinho, perdoe-me, você nunca teve um nome. Mentira. Mas enfim, a gente vai acabar vendo isso mais cedo. Cala a boca, seu farofa. Você não entendeu? Então... Boquinha de chupa-rola. Lembra-se da foto que tiramos logo antes de seguir para Monte Nibel? Tifa, você lembra, certo? Mas não há jeito de sabermos. Agora, o que aconteceu com aquela foto? É essa? Você quer ver? Nós ficamos muito bem aqui. Claudinho, não! Eu devo estar na foto, e mesmo que eu não esteja, não se preocupe. Este é apenas um mundo ilusório criado por seu farofa. Um mundo ilusório que ele trouxe mais gente porque magia. Porque, de novo, Kabbalah. Porque X. E aqui temos o Zack, ex-namorado da morta, que o apelido dele é Morto. Morta e Morto formam um bom casal. Como eu havia pensado. Esta falta é uma farsa, a verdade está em minha memória. 5 anos atrás eu voltei a Nibelheim para inspecionar o reator. Eu tinha 16. A cidade não havia mudado. O que eu fiz? Ah, sim. Eu vi minha mãe. Vi as pessoas da cidade. Sim, eu entrei no quarto de Tifa. Lá eu... Passamos a noite e fomos para o reator em Monte Nibel. Eu estava muito ansioso quanto a isso. Ali não tinha crase. Porque esta é a minha primeira missão após me tornar Soldier Primeira Classe. Soldier Primeira Classe? Soldier? Quando foi que eu entrei na Soldier? Como eu me alistei na Soldier? Por que eu não lembro? Aquele porquê separado e sem acento. Eu sou... Claudinho. Está certo. Não preciso me preocupar com isso, porque eu era... Claudinho? Vamos, Tifa, eu estou bem. Não, ele não está e vai dar merda atrás de merda, porque sim. Ah, e aqui a gente tem mais um motivo porque Sephiroth tem a ver com... Final Fantasy VII tem a ver com Kabbalah. Uau, isso é incrível. Vocês já vão ver. É só a câmera subir um pouquinho. Porque nas raízes de uma árvore está seu farofa. Alegoria da árvore da vida. Uau! Meu Deus, eu quero muito bater em quem escreveu essa porra da Squaresoft. Ai, meu Deus, eu fiquei com soluço justamente agora. Com quase 50 minutos de gravação. É tudo matéria, sim, porque aqui é a Terra Prometida. Sério, é. É uma ferida. A Terra Prometida... Por isso que a Morta falava, não, eles não entendem, a Terra Prometida não é nada daquilo que eles pensam, porque ela tinha entendido. Ah tá, a Terra Prometida, agora que eu vi a porra do Templo Yu-Gi-Oh! E eu sei o que está acontecendo, porque... e eu não vou contar, eu vou morrer antes, né, pra criar suspense e drama na história. Terra Prometida é onde caiu o meteoro, os anciões viveram o máximo que podiam para tentar plantar, ou já estavam ali, caiu o meteoro lá, e eles viram a grande afluência de Mako, porque a Terra está tentando curar sua própria ferida. Porque no meteoro veio um parasita, chamado Jenova, aka Lavos. Por que Chrono Trigger? Porque a Squaresoft não muda? Porque ela faz o mesmo jogo desde 1900 e nada. 1990 e nada, sejamos justos. Continuando. Lá de fora é rico em energia macro, interior é um tesouro de matéria. Esta é realmente a Terra Prometida. Só que aí que tá, não é infinita. Como pensavam. E aí o Rojo. Não existem coisas como a Terra Prometida. Isso é uma lenda, um conto de fadas. Completamente ridículo. Sim. Porque o Rojo é um pouquinho mais racional. Tudo exatamente como eu imaginei, isso não é esplêndido. E esse tipo de estupidez faz de você um cientista de segunda linha. O que está acontecendo? Está vindo de dentro da parede. Tem alguma coisa aqui. Está se movendo. Weapon. Então elas realmente existem. Não posso acreditar. O que isso quer dizer? Armas. Ou weapons. Monstros criados pelo planeta. Eles, porque aí concorda com monstros, aparecem quando o planeta corre perigo e destroem tudo. Isso não é o completo oposto do que deveria ser feito? Porque assim, destruir tudo é tudo! Até o planeta. Que não faz sentido. Mas você pode dizer que a weapon seria o equivalente às nossas células brancas dentro do corpo, ao nosso sistema imunológico. Se for isso, ok. Só que caralho, a Terra produz Gundams. Como sistema imunológico. OP! Eu tô esperando os nossos Gundams ainda se manifestarem e wiparem a humanidade e darem um reset. Eu acho que isso não vai acontecer. Porque isso é completamente insano. Né? mesmo se a gente acreditar que a teoria Gaia é verdade. Mas enfim, né? O jogo precisava de boss rush. É basicamente isso. Só que está escrito nos relatórios do professor Gast. Nunca vi esse relatório. Onde ele está? Ah, eu nunca te passei porque eu roubei o relatório. Aqui, bem aqui. Eu sou um filho da puta. Você guarda muitas coisas para si mesmo. Porque o Rojo é um filho da puta. Claudinho e os outros estão bem? Mas como é que pode um pedacinho de matéria destruindo o planeta? Mas o quê? Que diabos é isso? Não. Pessoal, onde estamos? Onde viemos para? Não importa para quem você der a Black Matéria, vai acontecer isso de qualquer forma. Tá? Dei pro Barreto porque... foda-se, tanto faz quem você dá a matéria. De novo uma crítica que eu tenho. Nos Final Fantasies, que tinha uma party maior do que 4, se você levasse personagens... Não, isso é só no 6, vai. Os outros não tinham isso. Então vamos lá. No 6, se você leva personagens que têm a ver com a cena em questão, eles revelam mais coisas da cena em questão. Como por exemplo, se você leva o Edgar ou o Sabin, ou o Edgar e o Sabin para a ópera, em que vai a Celis e o Loki, e na aposta que ela faz com o Setzer, o Sabin e o Edgar viram, mas pera, essa não é aquela moeda e o Edgar só, cala a boca. Que é a moeda de duas faces que o Edgar usou para trapacear o Sabin, o próprio irmão. Por bons motivos. Mas ele passa pra séries do tipo... Tome isso aqui! Tipo... Usa isso aqui, vai dar bom. Né? Com o Setzer. Tifa! Tem alguma coisa estranha aqui, ficou tudo preto de repente, todo mundo desapareceu. Todos estão esperando. Claudinho está em perigo, por favor, venha, ajude-nos. Por aqui. Sim, sim, não sei o que está acontecendo, mas vamos em frente. Qualquer um ia ficar perdido aqui. E aí no Final Fantasy VI, se você leva pessoas relacionadas à cena, eles falam mais coisas da cena. Aqui ninguém fala nada, então foda-se. E lembre-se... A matéria negra! Matéria negra! E todo mundo morreu, só que não. Que pena, eu queria matar essa galerinha aí. Senhor Presidente, eu tenho um mau pressentimento sobre este lugar. Talvez seja melhor nos voltarmos para a aeronave. Precisamos fazer os preparativos para a inspeção. Ei, de onde vocês vieram? Não sei. Este lugar vai ficar perigoso. Melhor deixar isso comigo e caiam fora daqui enquanto podem. Deixar com você? Não sei o que você quer dizer. Aqui é onde a reunião acontecerá, onde tudo começa e termina. Aqui a gente tem um momento mais Ok, essa é uma afirmação muito corajosa de se fazer da minha parte. E muito controversa ao mesmo tempo. Eu não sei se aqui é o momento mais merda do Claudinho, mas talvez é um dos... Mas é com certeza um dos mais merdas. Eu não sei qual... como fazer o top momentos mais merdas do Claudinho, mas vamos lá, este é um dos. Ei, estamos aqui para te ajudar. Não, eu não posso andar. Eu tenho que esperar porque esse jogo é lerdo pra cacete. Não, ainda não posso andar. É, não posso fazer nada. Obrigado, Barreto. Onde está? Matéria negra. Claudinha, está segura. Eu estou com ela. Eu cuidarei dela daqui pra frente. Me dê a matéria negra. Você não consegue me escutar. Você está bem? Ok, então aqui. É muita pressão ficar segurando essa coisa. E todo mundo que prometeu quebrar o Claudinho na porrada, se o Claudinho ficasse louco, não faz porra nenhuma. Novidade, né? Não, não, por favor, pare, Claudinho. Obrigado, deixa isso comigo. Venha a matéria negra. Espere, por favor, só mais um pouco. Todos vocês, obrigado por tudo e me desculpem. Me desculpe. Me desculpe. Especialmente você, Tifa. Eu sinto muito mesmo. Então, esse é o momento perfeito. Olha, tem a Tifa que é porradeira. O Cid tem uma lança, fuma pra caralho e carrega dinamite. O Barreto tem uma Gatling na porra do braço. O Rufus luta com uma rapieira. A Scarlet carrega pelo menos umas 2 pistolas John Woo style. E o Rojo deve ter umas 20 matérias nele. O Claudinho enlouquece. Ele nunca pediu desculpas pra nada. E não vamos completamente achar que isso é normal e seguir. Perfeitamente normal, aceitável. Não, é só mais um dia, é só terça-feira na vida do Claudinho. Claudinho pede desculpas a toda hora. Ele ama todo mundo. Ele é o cara mais gente boa, parça amigável, amável que existe. Ele nunca foi um mercenário. Eu sou foda, sou da Soldier, olha os meus músculos. Mesmo eu sendo praticamente um cara em crossdress. Nada contra, mas... Aí é que tá, eu gostaria muito se o herói virasse e falasse. Fosse uma coisa meio... Flea do Chrono Trigger, porque a gente teve isso lá, e eu concordava com a Flea. Ou Flea. Elu. Flea. Whatever. Que virou e falou... Beleza é poder, eu sou belo pra caralho, então eu sou zica. Tá, eu aceito isso. É coerente. A mais B igual a C, tá bom. Eu ainda vou te deitar na porrada e provar que você tá errado, mas... Sua sequência lógica tá lógica. Né? Você tem sido tão boa pra mim, eu não sei o que dizer. Você tem sido tão gado pra mim, eu não sei o que dizer. Spoiler do apelido da Tifa. Fazer o quê? Eu nunca vivi para ser Claudinho. Tifa, talvez um dia você encontre o verdadeiro Claudinho. E a Tifa, ao invés de bater nele e parar as coisas, ela chora, porque... Perdão se vocês acharem isso... Essa afirmação um pouco machista, tá? Mas até um certo período em escrita, mulher só servia pra isso em roteiro. Chorar e ser resgatada. O que é chato. Por que eu gostava tanto da Aeris? Porque a Aeris ia virar e falar, Claudinho, vai se fuder. Eu vou te deitar na porrada. Ela ia deitar o Claudinho na porrada, coisa que ninguém tá fazendo. Ela bateu no Claudinho no meio de uma peça. Só porque ela virou e falou, você tá estragando o meu encontro, seu desgracento. E bateu nele. Imagina numa cena que é urgente resolver. Ela bateu nele por muito menos. Imagina se ela não ia pegar o bastão dela e deitar ele na porrada. É por isso que eu sinto falta da Aeris. Porque ela é uma personagem que, olha... Eu não sou a donzela em defesa, estereótipo de roteiros da era renascentista. Ou do romantismo. Até um pouco do realismo. Ainda tinha. Eu sou a minha própria pessoa. Uau! Isso é muito além de muita coisa. Coisa que, na moral, ela era a única pessoa desse jogo. Fazer o quê, né? A única personagem que fizeram. Isso é perfeito! Isso quer dizer que minha experiência foi um sucesso! A experiência foi, mas não com os métodos que o Rojo... acha, porque a gente vai virar e falar agora. Qual é o seu número? Onde está a sua tatuagem? Professor Rojo, eu não tenho um número. Você não me deu um porque eu fui uma experiência que falhou. Só que a experiência foi bem sucedida. Mas espera, se o Claudinho falhou, porque ele não tem número nem tatuagem, que a gente já vai explicar e entrar nisso, quer dizer que o Rojo escreveu certo por linhas tortas. Rojo é Deus! Tá aí, mais um sinal da Kabbalah. Final Fantasy VII é tudo uma teoria pra gente ser dominado pelos aliens. Meu Deus, como eu odeio aquele canal. O quê? Isso quer dizer que uma falha chegou até aqui? Não. Você quer dizer que a única coisa bem sucedida chegou até aqui? Vamos lá, gente, vamos pensar numa coisa lógica. Ainda não falou que tipo de experiências o Rojo fez. Ele vai explicar isso bonitinho e eu vou também ter que falar sobre isso e o porquê isso é insano. Mas vamos lá. Pensando de uma maneira lógica, você faz várias experiências. E de acordo com o seu conceito, algumas dão certo, outras dão errado. Só que é uma experiência que se dilata no tempo. Ela é longa, ela é muito mais do que só você criar um objeto e ele está pronto. Você tem que estudar aquilo, você tem que deixar ele se manifestar. Uma máquina, né? Uma criatura, uma planta, plantas normal, ratinhos, isso normalmente dá para controlar em laboratório, e é um exemplo animal ou vegetal bastante claro. Beleza. Só que você tem um objetivo com aquela experiência, e você descobre que aquilo que você achou que encaminharia para aquilo deu errado. E tudo aquilo que você achou que ia dar errado, deu certo. Isso não quer dizer que o que você considerou falho antes é a verdadeira falha. Na verdade, é o verdadeiro acerto. Você só tinha uma precognição e um preconceito de achar que determinadas coisas iam seguir naquela direção. Que em inglês isso se chama confirmation bias. Você tende a acreditar e reforçar as suas crenças baseadas naquilo que te é favorável. Aquilo que não é, você descarta. O Claudinho não era favorável, mas ele foi o único que chegou. O Claudinho é a verdadeira experiência bem-sucedida. Não o resto. O resto é falho. O que salva um pouco o Claudinho, numa questão personagem, até experiência científica de cientista maluco, mas não salva esse roteiro, tá? Mas aí é que tá, se você quiser argumentar pra mim, virar e falar, não, o Claudinho nunca foi um merda, porque ele foi a única experiência que deu certo, este é o único argumento que eu vou aceitar. Né? E esta... Aliás, não, vai ter mais... Aqui eu tô sendo prepotente, vamos ser justos, vamos ser razoáveis. Eu fui hiperbólico, vamos lá. Esse não é o único argumento que eu vou aceitar. Mas é o mais razoável que eu vou aceitar e é o que você pode usar de entrada para novos argumentos para virar e falar, não, o Claudinho nunca foi um merda. Tá bom. Ok, por esse argumento dá para dizer que, talvez ele nunca tenha sido. Continuando. Então, né? A única coisa que deu certo chegou aqui, parabéns. Professor, por favor, me dê um número, por favor, papai. Calha a boca, falha miserável, você não é meu filho. Psh. Dead issues, porque a gente sempre precisa ter isso no roteiro, né? Quem era este? Ele é o clone que eu criei logo depois que seu farofa morreu há 5 anos. Não. Não. Rojo não sabe o que é clonagem. Vamos lá. Clonagem é um processo em que você pega embriões de algo e transforma... Cria algo a partir das suas matérias fundamentais, ou seja, um óvulo e um espermatozoide para gerar um embrião, em que as características genéticas são iguais daquelas de que você removeu. E você faz isso através de mutações genéticas. O Rojo vai revelar que ele colocou células de Jenova, injetou energia Mako e colocou células do seu farofa no organismo vivo pré-existente. Por definição, isso não é clonagem, isso é no máximo alteração genética, se chegar no nível genético. No caso, a gente está mais falando de mudança para o parasita. A gente está entrando numa linha Resident Evil 4. Porque parasitas. E o 4 eram parasitas. Até o 3 eram vírus. Eu acho. Eu não joguei. Eu não sou da galerinha radical do Resident Evil, gente. Me perdoem. Eu só joguei o 4 e eu achei uma bosta. Eu não gosto de Resident Evil. Eu acho chato pra caralho. Mas continuando. E mesmo os novos que eu vi gameplay, tive a oportunidade de jogar um pouquinho, eu achei uma bosta. Mas enfim, continua. Foram combinados a ciência e a natureza para trazê-lo à vida. Amigo... Seu conhecimento e técnicas são ciência e natureza. Você não é especial, Rojo. Você nunca foi. Você sempre foi um bosta. Não estou bravo sobre a parte da falha, mas a teoria da reunião de Jenova agora foi provada. Como vê, mesmo se o corpo de Jenova for desmembrado, ele se tornará um novamente. Isto é o que a reunião de Jenova significa. Ou seja, você tem um organismo que se regenera, mas ele não pode se regenerar criando novos organismos, ele tem que se regenerar baseado nos organismos já pré-existentes? Quer dizer, então, que se eu matar efetivamente todos os organismos de Jenova, vai estar tudo suave. É só queimar com muito fogo. Uau, então Jenova não é nem um pouco assustadora. Jenova não é algo que vai permear o planeta e sugar até a morte. É só algo que, mais cedo ou mais tarde, pode ser purificado. Com fogo, muito fogo. Acho que é pra isso que tem os Ganos, pra realmente destruir tudo. Porque se você purificar tudo com fogo, o planeta vai junto, mas ei, Jenova morreu. Você matou o Lavos. Aí é uma jogada de gênio planeta. Aí é um Chrono Trigger bem feito. Aí é até de USP. Aí não é o Chrono Trigger original da versão japonesa que só o poder da amizade pode derrotar Lavos. É não. Só o poder do tempo e a energia do planeta, mais várias magias vão derrotar Lavos. Justo? O Ted Wozniak, que foi o cara que fez a localização de Final Fantasy VI, Chrono Trigger e alguns outros jogos da Square para a América do Norte, por mais que critiquem o cara falando que ele deturpou o significado original dos jogos, eu acho que em muitos momentos ele sabia o que ele estava fazendo, na moral. Tem horas que tradutores, eles salvam coisas, eles não quebram coisas. Embora eles normalmente quebrem muito mais do que salvem. Mas enfim, isso também é conversa para outro dia. Eu estive esperando pelo início da reunião. 5 anos passaram e agora os clones começam a retornar. Eu pensei que os clones seriam trazidos a Midgar, onde Jenova estava guardada. Mas minhas previsões não estavam totalmente corretas. Jenova começou a se mover do prédio da Shinra por si só. E foi de encontro ao seu farofa. Por quê? Porque o seu farofa usou a vontade dele para atrair Jenova, porque seu farofa é Jenova, porque seu farofa é basicamente um ser vivo criado em laboratório para ser injetado Jenova. E ele morreu onde está a ferida e foi para a ferida do planeta. Estranhamente. Ele se arrastou até lá. Porque sim. E apesar disso não fazer o menor sentido narrativo. Mas foi isso que aconteceu. Uma vez dentro da Terra Prometida e dentro da energia do planeta, ele subjugou a energia do planeta à sua vontade. Porque isso normalmente acontece com vilões em Final Fantasy. Aqui eu nem vou questionar muito, porque é uma coisa de roteiro. Você tem que aceitar que todos os vilões de Final Fantasy têm uma determinação e uma força de vontade completamente insana e improvável por todas as capacidades humanas. Senão o roteiro não funciona e você não tem um vilão final, e você não enfrenta Deus, porque é isso que Final Fantasy faz. Todas as vezes. Embora é sempre Deus ou um demônio. Às vezes eu acho que Final Fantasy olhava pra Shin Megami e virava e falava, nossa, como é que a gente pode fazer a nossa série virar essa coisa foda que é Shin Megami Tensei, em que por mais que seja uma merda mecanicamente, você chega no final e soca Deus no cu. É, realmente, Shin Megami Tensei é uma coisa invejável. Uma série invejável. Nesse quesito só. Seu farofa não estava contente em difundir sua força de vontade no livestream. Ele queria manipular os clones por si mesmo. Não eram os clones, mas pessoas que tinham célula sua. Logo, por terem célula sua, eram partes do seu farofa e ele tentou dar uma de Hive Mind. Não eram clones, de novo. Não existe um clone, a menos que você crie do zero. Se você só injetou células do seu farofa em outra coisa pré-existente, você só alterou. Não é um clone. Não é isso que essa palavra significa. Mas o jogo não vai me ouvir. Eu espero que vocês, entretanto, me ouçam. Por favor, todos aqueles que queiram escrever um roteiro, nunca caiam nessa armadilha, tá? Se você for fazer ficção científica, veja bem no dicionário e artigos de biologia o que clonagem significa. Pelo amor de Arina e de tudo que é mais sagrado e daquilo que você ama. Faça isso, não faça essa merda. Sim, foi assim que isso começou. Eu imaginava onde os clones estavam indo, mas eu nunca fui capaz de descobrir. Também não fui capaz de entender. Porque o Rojo é extremamente genial e burro ao mesmo tempo, né? Extremamente. A única coisa que eu sabia era que Sephiroth estaria onde eles iriam. Não, se bem que... aonde aqui tá certo. Porque é deslocamento. Aonde você vai implica deslocar. Onde você está implica um ponto espacial fixo. Aonde eles iriam... ah, eles estavam se deslocando. Não, não, esse aonde estava certo. Perdão. Perdão, minha equipe de tradução. Aqui eu fui um pouco além da minha autoridade. Eu não estava perseguindo seu farofa. Eu fui chamado por seu farofa. É, Claudinho, relaxa. Toda a raiva e ódio que eu sentia por ele tornaram impossível que eu sequer esquecesse dele. Isto é o que ele me deu. Seu farofa, eu estou aqui. Eu trouxe a matéria negra para você. Mostre-se para mim onde você está. E lá embaixo não tá acontecendo nada. O Barreto não tá atirando, o Cid não tá jogando dinamite. Nada acontece, feijoada. Seu farol, finalmente nos encontramos de novo. Ninguém pensa que jogar um meteoro na Terra vai acabar com tudo, né? E ó, seu farofa sai do cu da raiz da árvore da vida. E ele tá só pela metade, porque é onde Claudinho feriu ele com a Nagakiba dele. Eu vou chamar de Nagakiba porque é um nome que faz sentido. Eu vi isso em Elden Ring, mas aí na hora que eu vi os kanjis, faz sentido ter esse nome. Presa longa. Ok. Você viu isso? É seu farofa, ele se dá mesmo aqui. Isso é perfeito. A reunião de Jenova e a vontade de seu farofa. Eles não serão difundidos no livestream, mas trazidos aqui. E você ganha o que com isso, Rojo? Você sabe o que isso quer dizer, não sabe? Claudinho tem a matéria negra. Seu farofa irá invocar o meteoro. Todas as pessoas do mundo irão morrer. É. Não importa o que você diga, agora é pouco, tarde demais, devemos evacuar. Isso, vamos dar uma cagada. Sei que evacuar é o termo certo, mas recuar seria melhor. Quero que vocês todos venham comigo, ainda tem muito que eu quero saber. E o Rojo, eu sou retardado. Todo mundo morre. Legal. Destruir legal. Ele é o Billy. Meu Deus. Ei, Claudinho, pare, não faça isso. Ele é o Billy das aventuras de Billy Man. Destruir legal. Destruir legal. Destruir legal. Claudinho. Claudinho com dor de barriga. Ah, caralho, eu vou ter diarreia. Toma aí, seu farofa. Toma uma matéria negra. Seu farofa é basicamente o Yoga. Fisicamente falando, ele é. Porque ele era loiro original. Pronto, agora ele termina de ser cagado da árvore da vida. A árvore da vida cai e... é. Eba! Nós quebramos tudo! E saem os Gundams que a gente vai ter que enfrentar mais cedo ou mais tarde. Uma hora eu pego o cheat-in... quando chegar na hora de fazer os Gundams e a última parte, eu pego o cheat-in Giant e vou level 99 e a gente estoura eles. Que normalmente é o que eu fazia, eu usava grind e só vai. Oh, não! Então, o que é mais legal, as weapons elas não parecem ser orgânicas. Elas são máquinas de metais como se elas tivessem sido construídas e foda-se. Mano, essas animações são muito merda. E a Highwind parece uma rola. Uau! Agora que eu me toquei, o quanto ela parece uma rola. As hélices pra ela ganhar altitude são as bolas. E o mastro gigante, assim, da ponte é a haste. Ai, meu Deus. Caralho, jogo. Por que você tinha que ser tão fálico? Mas Owen, a Highwind não é uma rola. Dependendo do ângulo, parece. posso continuar? Posso salvar o jogo, por favor? Eu já tô gravando 1h15. Claudinho, Claudinho. Tchau. Você me abandonou, sua vadia. Nunca mais quero saber de você. É. Eu não sabia o que fazer, eu sempre fui assim. Ah. Então, ali é o momento exato para crescimento de personagem. Não agora. Eu vou falar mais a respeito de crescimento de personagem e roteiro, o que poderia ter salvado Final Fantasy VII, na moral. Mas isso no episódio futuro, a gente já tá em 1h quase 17. Qual o problema? Ai. Pobre garotinho. Ai. Você está bem? Hã? Tifa? Tifa? Sou uma diva. Tifa! Eu sou uma diva. Ah, Claudinho. Isso mesmo. Eu sou o Claudinho. Isso é uma frase tão esquizofrênica de falar. Sei que eu tô usando muito a palavra esquizofrênica e isso é uma cid completamente horrível para pessoas que têm que passar por isso, mas eu não consigo descrever isso de uma outra maneira. Isso parece alguma coisa que tá na beira da demência mesmo. E isso é problemático. Eu realmente acho, às vezes, que esse jogo precisava de remédios. O jogo, tudo bem, a gente vai te tratar, calma. Ninguém vai te julgar porque você tem uma CID psicológica ou psiquiátrica. Tá tudo bem. Só que se trata. Né? Ou pelo menos se deixa tratar. Não. Não. Isso é... complica. É você mesmo, Claudinho. Nunca imaginei que encontraria você aqui. Sim, faz um bom tempo. O que aconteceu com você? Você não parece bem. Mesmo... não é nada, eu tô bem. Ai. Quanto tempo faz? Aqui seria o momento que ela... aqui... ó... uma coisa muito importante, lei da conservação do detalhe. Aqui os dois, tipo... ai, memórias. Seria a Jenova alterando o Claudinho. Mas a Tifa reconheceu o Claudinho. Quer dizer que o Claudinho existiu. E isso é importante. Isso é um pequeno spoiler, ou lei da conservação do detalhe, pra coisa que a gente vai ver em outros episódios. Mas enfim, segue. 5 anos. O que foi? Realmente faz muito tempo. Na verdade foram 7. Você se alistou a Soldier, mas saiu após o acidente com seu farofa. Agora você é um mercenário. Você me contou muitas coisas que aconteceram depois que você deixou Nibelheim. Mas algo estava errado. Eu sentia que havia algo de estranho sobre as coisas que você me dizia. Todas as coisas que você não sabia, mas deveria. E outras coisas que você não deveria, mas sabia. Ou seja, você existiu. Eu queria ter certeza, mas quando ouvi que você estava indo para longe, eu não queria isso. Não sabia o que fazer, então achei que precisava de mais tempo. Claudinho indo para longe e Jenova chamando ele. E por isso falei a você sobre o trabalho no Avalanche. Eu queria estar com você e cuidar de você. Oh! Gada! Calma que o apelido dela vai ser... isso misturado com algo pior. Vai ser um apelido bastante desmoralizante, mas... vai chegar a hora certa pra isso. Posso salvar o jogo, por favor? Eu não quero fazer a próxima parte. Na Shinra e tudo mais. Deixa eu salvar o jogo. Pelo amor de Arina. Aconteceu coisa pro caralho. Senão esse vai ser o episódio mais longo, DSC, na moral. Ding. Porque tem muita coisa que eu só não posso cortar. Vou conseguir cortar uma outra partezinha, mas o resto eu tô falando muito. Muita coisa. Porque esse jogo... daí é pra eu resumir a história dele em 5 minutos, que eu acho que eu vou fazer no final. Lá no final, quando tiver uma Credit Rolls, eu vou resumir o jogo no o máximo que eu conseguir, sem pular nada. Porque eu tenho certeza que existem também vídeos de 2 a 3 horas explicando a história de Final Fantasy VII de um jeito completamente ridículo e troncho. E é uma coisa que você pode fazer em 3 a 4 minutos. Sobre ele. Uhum. Tá. Por que eu estou com medo? Aquele porque é separado, sem acento. Não se preocupe, eu também não sei o que aconteceu com o Claudinho. Mas eu não atirei nele. Acho que não adianta pedir para não se preocupar. Ninguém sabe ao certo se ele está bem. Ele ainda está vivo, certo? Talvez. Quanto tempo eu dormi? Vejamos agora. Deve ter sido uns 7 dias, porque comer é sempre legal. Isso é uma técnica narrativa clássica. Enquanto... Ai, meu Deus! E quanto ao... Ou enquanto a, seu farofa. Ainda não superou isto? Lembra daquela luz brilhante na Caverna do Norte? Desde então a cratera está cercada por uma enorme barreira luminosa. Todos sabem que seu farofa está dormindo naquele buraco protegido pela barreira. Não podemos fazer nada com isso, só podemos esperar até ele acordar. E acima de tudo, um monstro gigante chamado Weapon está enfurecido. Weapon? Metal Gear! Lembra daquele monstro gigante que estava com seu falafel na parte de baixo da cratera? Bem, ele está livre agora. Dizem que ele é um monstro lendário do passado. Metal Gear! Está protegendo seu farofa? Sim. Não sei. Caralho, você acabou de dizer isso! Mas ele está por aqui agora procurando por alguma coisa. Agora mesmo o Rufus está enfrentando ele. Eu odeio dizer isso, mas ele tem coragem. Nós que devemos destruir ele, mas não temos tempo. Tempo. É isso sobre o meteoro. Oi, Lua do Majora! Aliás, Majora não saiu em 2000? Ou não? Tô confundindo. Porque esses dois têm datas parecidas e coisas parecidas. Nós iremos desistir? Não sei. Ótima resposta. Eu pensei que Claudinho poderia aparecer para salvar vocês. O professor Rojo queria examiná-lo também. O que você vai fazer com Claudinho? O alter ego de seu farofa. Ele não é alter ego, gente. O meteoro foi invocado. Basicamente está tudo acabado. Então vocês não são mais necessários. Não, talvez ainda haja uma tarefa importante para vocês. Presidentes, preparativos para execução pública estão completos. Execução? O que você vai ganhar nos executando? Vocês serão executados por causarem essa situação. O povo é ignorante, eles se sentirão bem melhor se alguém for punido. Isso é verdade! Isso é verdade, proxeneta. Eu retiro qualquer elogio que eu tenha feito a esse proxeneta. Bem, aproveite seus últimos momentos juntos. Posso salvar o jogo? Posso aproveitar meus últimos momentos de salvando o jogo? Vou gemar suas mãos agora. Não, não posso. Foi mal, gente. Esse vai ser o episódio mais longo. Eu sou responsável pelas séries mais longas da EC, episódios mais longos. Tudo que envolve gastar tempo pra caralho tem o Owen no meio, estranhamente. E claro, falar de alienígenas também ajuda. Ou golfinhos. Que é a mesma coisa que falar de alienígenas, na moral. Dá na mesma. Tá, deixa eu salvar o jogo, pelo amor de Arina. Eu não quero fazer um episódio... Ah, um save point, amém. É isso aí, eu vejo vocês no próximo episódio, gente. Fui!